Bora lá. Mais um município. A gente vai dar uma voltinha aqui só para conhecer um pouquinho aqui de Águas Pretas. Águas Pretas não, Água Preta. Bora lá dar uma voltinha aqui para conhecer um pouquinho de Água Preta. E ó, olha aqui a igrejinha. Bonitinha, né? Diferente também, né, da gente que a gente tá vendo. Interessante, ó. São José. E aqui fica um pátiozinho, ó, de alimentação, ó, com algumas barraquinhas. Aqui provavelmente deve ser o mercado público. Aqui deve ser o mercado. É mercado. É isso mesmo. Mercado público aqui de Água Preta. Não tem ninguém. Vamos dar a volta aqui, ó. E provavelmente aqui também deve funcionar a feira. Por isso que é tão largo assim. Então a feira do município deve funcionar exatamente aqui nessa área. Aqui tem a pracinha. Diferente, né? Aqui a igreja. Do lado deve ser a casa paroquial, provavelmente. E você vê mais um município aqui do estado. Farmácia. Hoje está praticamente tudo fechado. É um domingo. Vamos ver aqui a frente novamente da prefeitura por um outro ângulo. Olha como é bonito o passo municipal. Muito legal. Cruzamos ali uma pontezinha. Rapaz, até a funerária tá fechada. Rapaz, até a funerária tá fechada. Eu acho que o acontecimento é o povo ir para aquele jogo. Tu viu que tá todo mundo se reunindo para ir para um jogo? Não, tem um ônibus, o povo tudo com uniforme. Ali na saída da cidade a gente deve pegar eles ainda. Vamos seguir aqui. Agora voltar para a PE-096. Esse é aquele típico município que a gente vem, bate e volta novamente para a BR-101. Então vai acontecer muito isso também. Ó, outra funerária fechada. Pode morrer domingo não. Domingo não pode morrer não. Eu sei, o cara liga e o cara vem. Vamos lá, voltar aqui. PE-096. Aí o povo esperando para ir pro jogo. Eu acho que isso aqui, ó, isso era uma pousada. Não sei se tá, eu acho que tá desativado, ó, pela cara, né? Mas eu acho que era uma pousada também, ó. Vamos lá, vamos seguir. Quando chegar lá naquela área bonita, eu volto novamente para a gente ver de um outro ângulo. We'll be right back.
visualizar aquela área bem bonita aqui de um outro ângulo, ó. Olha que legal. A gente veio, né? Agora a gente está voltando. Muito lindo isso aqui, ó. Que massa, né, velho? E essas árvores estão crescendo. Isso aqui em mais uns anos vai ficar uma maravilha para o cara vir fazer umas imagens aqui. Vai ficar show de bola. E o presídio aí à frente. Bem novinho realmente. Olha aí o presídio. Vamos lá, a gente vai agora acessar a BR-101. E a gente já começa a ver várias placas aí de Joaquinambuco, Gameleira, que são outros municípios aqui. Joaquinambuco é o que a gente está indo. Gameleira não está agora na nossa programação. Acredito que faremos quando for fazer o litoral sul, aí fica mais fácil de acessar por lá. E agora a 4,5 km deixaremos novamente a BR-101, acessaremos alguma PE e aí vamos em direção ao município de Joaquinambuco. Novamente começou a dar uma gotejada aqui, mas acredito que a gente não vai pegar chuva. Tomara que a gente consiga ir até Joaquinambuco sem chuva e aí já comece já a chegar próxima região metropolitana do Recife. A gente ainda tem alguns municípios como Ribeirão e Escada antes de entrar na região metropolitana. A 3,6 km deixaremos aí a BR-101. Então, vamos passar aqui esse caminhão. E vamos manter aqui nossa velocidade de cruzeiro até deixarmos a BR-101. Olha aí a entrada aqui para Joaquinambuco. E aqui depois dessa entrada a gente tem mais 3,5 km na PE. Deixa eu ver se ele vai dar identificação aqui de que PE é essa. E a gente vai aqui, ó, no meio do canavial praticamente, ó. Então, como eu falei, essa região é produtora de cana-de-açúcar e a gente agora vai rodar pelo canavial em Pernambuco. Você vê que você que acompanhou toda a aventura até aqui, a gente já passou por diversas culturas do nosso estado, né? E uma dessas é uma das mais importantes, que é a cana-de-açúcar. Olha aí, bem-vindos a Joaquinambuco, mais um município. Vamos lá. Ó, aqui já começa, acredito que é uma escola. Uma escolinha aqui do governo do estado. Fórum. Um estádio, ó. Tem um estádio municipal aqui também. Legal, tem um estádio, lá de quatro tem uma quadra poliesportiva, tem uma lombada também, no caminho tem uma lombada, na lombada quase que a gente fica. Academia da cidade. Aqui é a prefeitura, será? Não, Centro de Formação Cultural. Ó, tem um posto aqui de Slube. Algumas
lojas de motopeça. Ó, tem uma letreira aqui, ó, Joaquim Nabuco, o nome Terra do Açúcar. Tá vendo? Como eu falei, a produção aqui na região é de cana-de-açúcar para essa finalidade. E a prefeitura está ali a 450 metros. Ó, o galetinho ali, R$ 28, tinha na placa. Não sei quanto é que tá o galetinho, Olinda. Mais uma lombada. Essas lombadas estão de matar, porque elas estão escondidas, meu irmão, camufladas. Imagina isso aqui de noite. Passamos aqui e a prefeitura está ali a 220 metros. Acredito que logo após esse largo aqui, ó, vamos entrar aqui e deve ser aquele prédio verde ali à frente. E também aqui tem a estação de trem, ó, antiga estação de trem ali. Se for esse prédio, também é um prédio bem bonito. Sim, acredito que é. Agora eu acho que a frente dele é para cá, ó. Deixa eu ver se a frente dele é aqui. Não tem ninguém aqui atrás. Oi? É aqui. Então, vou botar ela meio de lado aqui, ó. Tem que ser bem rapidinho aqui para poder pegar uma foto legal aqui desse prédio. Bora lá, saindo aqui da prefeitura de Joaquim Nabuco. E a gente adicionou mais uma prefeitura, a de Gameleira. A gente viu pela placa ali que ficava próximo. E antes de Ribeirão a gente vai praticamente passar por ela. Então ela daria 15 minutos só de diferença. Então vale a pena a gente já aproveitar e já marcar essa prefeitura nessa etapa do projeto. Então vamos sair e já já a gente volta. E chegamos aqui em Joaquim Nabuco. Bem bonito o prédio ali, ó. Prédio histórico. Pela época do prédio ali, ó, tá falando que é de 1925. E aqui fica a pracinha da cidade, junto à antiga linha de trem. E do lado de cá, você pode observar também que existe a antiga estação ferroviária, ó. Então a estação ferroviária fica aqui também, quase em frente à prefeitura. E a gente pode observar que a estação ferroviária, ó, tá bem legal também, bem organizada, ajeitada. E aqui ficava a antiga linha férrea que transportava a cana-de-açúcar e o açúcar da época. Já que Joaquim Nabuco, como vimos ali à frente, é a capital do açúcar. Pelo menos estava ali, né, escrito. Então, bem interessante a gente ver um pouquinho de cada município, como cada um tem sua particularidade, né? Engraçado, esse daqui, a igreja principal da cidade, não fica próxima à prefeitura. Então ela fica um pouco mais distante. Daqui dá pra ver, nessa câmera não deixa pra ver, mas fica um pouquinho mais distante. Normalmente fica bem próximo, né? Quase de frente ou ao lado. Vamos deixar aqui essa PE, que não tinha identificação nem no GPS, nem na rodovia. Mas eu coloco aí no vídeo, que eu vou pegar no Google Maps. E a gente vai deixar Joaquim Nabuco. E aí já, ó, entra novamente na BR-101. Então, como eu falei, a gente tem a BR-101 como o eixo principal. E a gente sai, pega o município, retorna. E assim a gente vai conhecendo todos os municípios de Pernambuco. Agora o próximo é da mesma forma, a gente vai continuar aqui na BR-101, entrar em Gameleira, voltar e aí a gente vai para Ribeirão.
Como o Ribeirão é um dos maiores, ele está aqui, ó, até na placa de identificação. Mas Gameleira ainda não está. Provavelmente próximo ao município, que faltam aí 24 quilômetros, deverá aparecer a placa de indicação. Continuando aqui pela BR-101, agora aí vamos acessar a PE-073, sentido o município de Gameleira. Olha aí, já tem até o letreiro aqui da cidade, ó. Gameleira. Vamos entrar aqui até a cidade, faltam 4,3 km, na realidade até a prefeitura, né? Aqui também, ó, essa PE-073 também dá acesso às praias do litoral sul de Pernambuco. Então, quem vem aí de Alagoas, teve a opção lá que a gente mostrou, a, acredito que a 096, agora a 073. Olha um prédio antigão ali, ó. Será que isso é algum engenho? Essa região de Cana de Açúcar tem diversos engenhos históricos aqui em Pernambuco. Como não vê ninguém, deixa eu dar uma diminuída, ver se a gente consegue ver alguma coisa. Opa, opa, opa! Ali, ó. Interessante o prédio. Se der na volta, acho que eu vou entrar para ver. Oh, mais uma. Essas lombadas estão invisíveis, velho. Olha para isso, que rodovia mal assombrada. Pra seguir por ali, eu acho que a ponte deve ter caído. Acho que a gente vai passando uma ponte que foi nova aqui. Eu acredito, não sei o que é isso não. Provavelmente ela devia ser uma ponte antiga de uma única faixa. E construíram essa outra aqui e acabaram deixando aquela lá. E a gente já tem que acessar aqui, ó. A gente já acessa aqui. Provavelmente o município deve ser aqui no alto. Viu que a gente cruzou novamente ali a linha férrea? Então o trem, ele devia ser extremamente importante para essa região, já que passava lá em Joaquinambuco, devia passar aqui em Gameleira, e assim ia. Ó, aqui já está o município de Gameleira. Paisagem também muito bonita, hein? Se não tivesse essa cerquinha aqui, ficava show de bola para fazer aquela foto. Olha as meninas aí empinando pipa. E a prefeitura a 1,9 quilômetros aqui. Interessante, esse município, como a gente não tinha planilhado, ia passar desapercebido. Depois é que a gente, quando fosse fazer a checagem de município, ia ter que vir aqui buscar a Gameleira. Então foi bom que a gente já... Na realidade, Vanessa viu ali nas... Bora, caramelo, sai da rua, caramelo. Vanessa viu as placas Gameleira, porque a gente não pegou Gameleira. Aí eu fui observar no mapa e era esse pequeno desvio. Desvio aí de praticamente 4,5 km entrando e já 4,5 km saindo, senão, então vamos pegar logo. E aí já adicionamos aí no nosso hall de municípios a ser conquistados aqui em Pernambuco. E o mapinha vai ficando quase que completo, né? Já passamos dos 100 municípios, dos 184 e um local especial que é o 185º. Será que é isso mesmo? Deve ser, né? Se não for, agora é. Entramos aqui em Gameleira. Olha aqui, e a prefeitura agora a 950 metros. E a nuvem negra paira sobre nós. Tomara que não caia essa chuva que está aqui prometida.
A gente observou vários caminhões aí parados nos municípios, então o pessoal tira o domingo para descansar. Ali em Joaquim Nabuco tem um tipo três juntos assim, agora tem um grandão aqui estacionado aqui também em Gameleira. Não sei se o cara é da cidade e ele acaba trazendo o caminhão, ou se ele escolhe um município como esse, mais tranquilo, para pernoitar e descansar o domingo dele, né? Então, ó, e a prefeitura fica ali à frente, deixa eu ver, é só a gente continuar aqui, ó. E tá rolando ali o espeto. Aqui tem um posto de combustível Ipiranga. Aqui a gente vai pegar um paralelepípedo. Passar aqui mais um quebra-mola. Olha aí um vendedor. Ele sai vendendo de porta em porta vários utensílios ali. Tem a cadeira, tapete, balde. Olha a barbearia. Barbershopper. É. Olha aí, uma galeriazinha no centro de compras. E vamos aqui para o centro da cidade de Gameleira. Eita, aqui o paralelepípedo aqui tá acabando com a gente. Mas vamos lá, passamos aqui nesse largo. E a prefeitura fica ali à frente. Ó, tem uns cavalos. Agora tem uma barreira aqui que eu não sei por que dá. Ah, tá, Avenida de Lazer, fica fechada exatamente, acho que o pessoal poder utilizar aí como brincadeira de criança e tal. E a prefeitura fica ali à frente, ó. O pessoal acho que tá armando aqui, ó, um pula-pula. Então, mais tarde, acho que o pessoal se concentra aqui nessa área da cidade. E a prefeitura fica ali à frente um pouco mais, vamos por aqui. Não sei se tá fechada toda essa faixa aí, acredito que seja aqui, ó. Deve ser esse prédio aqui. Será que é esse prédio aqui? Deve ser aqui. Deve ser esse daqui. Esse aí. Hum? Ali é a biblioteca. Por isso que eu acredito que seja aqui. Deixa eu passar aqui. Tira essa pedra aqui. Tira aqui, Vanessa. Tira essa pedra aqui. Já dá. É só pra bater aqui. Pronto aqui já. Tá de boa aqui, ó.